Bom, gente, tô eu aqui a louca de novo. O vídeo não quer focar. Aí ele foca e para. Bom, eu vou tentar organizar a casa de novo, gente. São 3 da manhã. Eu não saí pra catar latinha porque tá chovendo e eu tô lavando roupa, falando deixa eu pôr já o edredom do meu filho lá pra lavar. Olha, eu consegui dar uma limpadinha malemarra na área. Aí meu filho jogou isso, daqui é do pato que come, o corvo e o galo cantando, gente. Olha, tem uma limpadinha malemarra, ali eu vou lavar amanhã e bater essas roupas brancas. Tá no barulho lá dentro. Eu já tirei toda a roupa aqui da máquina. Tem aqui roupa minha do meu filho, que é bem pouco. Olha, minha filha. E aqui é toda a minha filha, porque eu lavei tudo nesse dia um monte. Deixa eu lavar aqui a tapoia dos cachorros pra pôr água. Tá sem. Eu fico ligeira com a Kita, porque aqui tá sem vergonha. Pode vir. Tá derramando meu cabelo. Quando ela caga em mim. Já tô vendo. Ué, vai sumir o pote que tinha aqui de sabão. Onde é que colocaram? Esse pão é um caramba. Vou lavar aqui pra minha mãe. Camona pegar. Peraí. Deixa eu botar no chão pro cachorro. Ai, gente, pesa. Enfim, isso daí pesa. Meu filho arrumou o banco, deixou aqui jogado. E dei uma varrida aqui assim. E ali o malemar consegui arranjar ali, ó. Ah, negócio. Porque eu coloquei as casinhas aqui. Acho que não vale pra ver, tá escuro. A cachorra tá ali dentro. Eu coloquei as duas casinhas aqui, eu preferi, porque tem isso daqui e a lona ali atrás. Então, quando vem a chuva de lá pra cá, não vem. Aí ela veio tudo isso, meu filho. Havia as bermudas que ele já recolheu, tava até úmida, começou a chover. Eu pedi pra ele tirar mesmo úmida. Ó, meu outro filho pequeno, Samuel. Aí tem meu lençol, né, que a minha Bia que ia mijou. Bolinha. Aí tem que estender mais, mas não vou estender hoje não, porque o tempo tá assim feio. Gente, eu peguei o negócio na mão e perguntei onde é que tava. Eu tô ficando louca. Sinceramente, tô ficando louca. Minha vida tá tão bagunçada que eu estou precisando tomar guardenal. Impossível. Preciso lavar essa luva de Samuel. Ó, lixo. Prendido no meu prota pra tudo quanto é lugar. Isso aqui eu vou ter que lavar. Tem roupa tua ali já. Tudo aquele coisa ali já é pra estender amanhã. Arrumei o guarda-roupa. Isso eu consegui. Arrumei isso aqui, tinha caído. A gaveta caiu, quebrou. Já tem uma aqui, ó. De baixo e outra do outro lado. Olha isso. Que é da minha filha, agora que eu falei ali, de 15 anos. A mosquinha Batzela, deu pra ela o tamanho, o que é isso? E ela, eu tenho uma foto dela com esse vestido, era enorme ainda nela. Ela nasceu antes do tempo também. Bom,
É, o Matheus e ela, a Stephanie passou do tempo. Aí eu tenho as coisas da Stephanie, tenho neles, tudo que eu guardo. Eu vou lavar ele, vou lavar a roupa do batizado do meu filho, tá inchada. Daí eu vim pra cá e esqueci de pôr roupa bater. Ai, tô vendo o vídeo agora, minha maquininha de arroz, ela pifou. Parou de funcionar, minha amiguinha. Bom, demorou, né? Minha mãe me deu, acho que foi uns 4 ou 5 anos que minha mãe me deu no meu aniversário. E durou até. Eu deixei ela lá parada agora, já uns 4, 5 dias, até mais. Eu vou tentar ligar ela depois pra ver se ela volta a funcionar, né? Porque às vezes volta. Aí tem que arrumar tudo isso daqui. Aí eu achei, em vez de eu cortar essa cortina, eu achei essa daqui, que já é pequena, mas eu não sei onde é que tá a outra parte. São duas partes. E eu quero pôr lá na janela da cozinha, porque a de lá sumiu. Gente, eu comprei isso daqui, essa cortina aqui pra sala, que é de varão, né? Um ano, acho que um ano antes de eu morar aqui, de eu mudar pra cá. Até hoje não foi posto. Em abril do ano que vem, vai fazer 9 anos que eu tô aqui e eu não coloquei a cortina. Aí eu tirei tudo que tava ali pra organizar, porque eu preciso pôr as coisas certas lá na sala também, arrumar, arrancar aqueles panos pra lavar. E aqui tem cobertor, tem as coisas que eu ponho lá pra forrar, porque eles deitam com o pé tudo sujo. Principalmente de 7 anos. Do jeito que ele chega, ele deita. Ontem mesmo eu acordei. Eu tava deitada aqui de tarde com a minha sobrinha, que ela chegou da creche, ela quer mamar e dormir. Aí ela deitando dormindo. Acordei com ele gritando. Eu falei, caramba, o que que aconteceu com esse moleque? Fui ver, ele tinha subido no muro. Ele subiu na bicicleta e ficou no muro. Aí ele caiu e machucou o pé, não, de pegar a corrente da bicicleta. Aí eu peguei, pus ele no quarto de castigo. Mandei ele tomar banho, pus ele no quarto de castigo. Aí ele não foi pra escola, nem pro pular aqui, ó, que eu tinha que levar eles pra pesar. Aí eu tinha que tirar o ponto, que ainda não tinha, que tá meio inchado ainda. Porque a borra aqui comeu carne de porco. Depois que tirou a raiz, né, do dente, que em vez de não tinha dente, tinha só uma raiz, que a bicha era desse tamanho. Aí eu peguei, comi carne de porco, eu tô com o rosto um pouco aqui inchado. E tem um ponto aqui ainda. Aí a dentista demorou pra chegar, eu peguei e falei que ela queria vir embora. Aí a moça perguntou se eu sabia tirar. Eu falei, eu sei, eu tiro, eu lavo bem o conteúdo de cutícula com álcool e corto, mas esse ele tá bem preso, o ponto. O outro tava bem caído, aí eu puxei assim, segurei e cortei. Mas esse daqui tá bem preso. Aí eu falei pra ela que eu vou deixar um tempinho, pra ele dar uma soltadinha e eu arranco. E eu acho que vou ter que ir. Eu não sei se é minha sinusite também, né? Porque ela ataca primeiro desse lado que vai pra esse. E eu tô com a sinusite atacada também. Pode ser que seja isso que tem. Porque o dente, aonde foi tirado, não tá doendo. Tá aqui assim que dói. Eu acho que é a sinusite. Mas vou tentar dar uma organizada aqui no quarto. Já já. Aí eu vou mostrar só um pouquinho pra não ficar muito comprido o vídeo. Aí nem que for pra mim fazer um vídeo limpando meu quarto. Eu queria lavar o banheiro e limpar a sala e depois a cozinha. Mas eu não sei se vou ter pique pra tudo isso hoje. Apesar que, graças a Deus, amanhã eu não tenho hora pra acordar. Amanhã não tenho posto, amanhã não tenho curso, amanhã não tenho médico, não tenho nada. Só semana que vem que começa, né? Dentista, médico, medicação médica dos calmantes. Tem que levar minha filha também no médico. E eu vou passar também no ginecologista daqui, que faz muito tempo que eu não vou. Acho que faz 8 anos, gente, que eu não vou no ginecologista. Faz.
Mas eu, graças a Deus, não sinto nada, não tenho nada. E a única coisa que hoje eu vi que eu emagreci mais ainda, porque eu não tô comendo. Nunca pensei, minha filha tava comendo de novo. Ela tá quase o mesmo peso que eu. Eu, com a idade dela, eu tinha 39 quilos. Ela tá com 46, acho que é. Eu tô com 49,800. Ela tá. E é engraçado, ela tá com 1,46 também. E eu tô com 1,55. Bom, sempre faz tempo. Apesar que outro dia eu medi, eu tava com 1,56. Daí agora, 1,55. Mas é normal, né? Dizem que quando a gente vai envelhecendo, vai encolhendo, né? Vira bebê de novo. Logo, logo tô usando fralda. Até então, nem banho também, né? Como sempre. Agora eu não sei se eu lavo o banheiro depois tomo banho ou se eu tomo banho depois lavo o banheiro. Mas eu gosto de tomar banho, deitar e dormir. E como eu ia catar latinha, já era pra eu ter tomado banho, porque eu tomo banho antes de catar latinha, né? Mas não só chover. Onde eu ia aí, achei que ia chover e não choveu. Aí hoje choveu. Só que eu falei, não, eu vou. Choveu. Bem na hora de mim. Ainda tá frio lá fora, tá ventiladinho. Eu já andei com frio, tá assim, sabe? Mas é que eu não tô querendo me arriscar, ficar pegando muita friagem por causa da sinusite. Apesar que se eu fosse, já, porque eu vou até lá no centro da cidade. Aí eu iria passar na UPA, tomava uma Bezetacil, uma antialérgica e já melhorava, né? Mas amanhã eu vou ver se eu vou. Espero com o nosso Senhor Jesus Cristo que não chova, porque eu preciso catar latinha. Não, eu tenho, acho que só um pinguinho. Eu achei lá hoje, não deu nem um saco, assim, mais ou menos. Fininho. Fininho, porque eu vendi um pouco que eu tinha. Ah, gente, olha. E eu vou falar pra vocês, eu falo gritando mesmo, tá? Agora eu tô falando baixo, porque estão dormindo. E minha filha que acordou agora tá fritando alguma coisa que tá me tuxicando o cheiro. Eu odeio cheiro de óleo fritando, sabe? Ah, minha sinusite fica mais ainda atacada. E então eu prefiro usar o foninho pra falar. Até porque eu tenho. Mesmo que meus filhos, às vezes eu tenho vergonha de estar gravando. Daí eu vou gravar aqui um pouco, limpando alguma. Eu acho que vou arrumar meu quarto primeiro, porque pelo menos se der preguiça já, eu arrumo sua sala. E apesar que a sala, se você vier primeiro, se for ver a última a ser arrumada, porque eu arrumo, eu não fico lá. Eu fico aqui assistindo aqui. Essa TV é das antigas, que é do meu pai. Eu não, ela tá queimando, não dou ela pra ninguém. A minha irmã me deu, que ela tinha trocado com meu pai, ela me deu. Meu cunhado todo, que me deu. A da sala é a mais moderna. Mas eu não assisto lá, porque lá o vento de lá traz muita poeira. Então eu não fico lá na sala. Eles é que mexem lá no canal da NET, tudo se vira. E eu fico só aqui. E eu fico muito funhanhada da vida. E tem que limpar a sala que eu não fico e eles que ficaram bagunçados. Que nem hoje, eu lavei louça duas vezes sem ter almoçado. Eu fiquei muito nervosa. Falei, gente, pelo amor de Deus, eu lavei o prato dela. Dois pratos. Que é gostosinho, são dois, três, na verdade. Eu tava escondido no quarto dela, tá lá ainda, eu acho. Ela vai comendo, vão bebendo, vão pondo. Já nem copo tem, pra falar a verdade. E vou jogando na pia e pegando outros. Não usa aqueles que estão ali. A gente fica muito nervosa. Você pode falar, ai, que mãe ruim. Não é sua mãe ruim. Eu tenho que educar. Ela é mulher. Um dia ela vai casar, ela vai ficar desse jeito, o marido dela. Não, não é certo. Minha mãe desde pequena não fazia, não ajudava minha mãe. Isso não era escravidão. Eu trabalhava com 7, 8 anos de faxineiro, de babá, num bairro quase perto lá da minha mãe, onde eu morava. Pelo amor de Deus, a menina não lava de nada, pelo amor de Deus. E se vai lavar, gasta que nem detergente. Ela gasta quase o vidro todinho de detergente. Aí eu fico muito nervosa, gente. Vocês me desculpem. E eu gosto de falar muito alto.
alto, a minha família todinha fala alto. Então, com a minha sobrinha, gente, o vídeo que eu tô postando, eu falo alto com ela, mas é o normal. É o normal do jeito que eu falo. Às vezes eu tô brincando com ela e eu falo daquele jeito e tal. E às vezes eu tô chamando realmente a atenção dela, porque ela tá terrível. Tá terrível. Hoje a mãe dela veio buscar ela aqui, era quase 11 e pouco da noite. Acho que era, não lembro, mas eu sei que era bem tarde. Ela começou a fazer uma birra, ai, querendo o celular da mãe dela, se jogou no chão. Ai, eu tô com aqui doendo, fui mexer lá no fundo, bati na telha que tem aqui, que tá baixinha. Bati, eu não achei que ia ficar doendo. Ai, acho que machucou, porque tá sem a mão aqui. É um chifre. O chifre do marido do namorado que eu não tenho. Então, eu acho que a gente tem que ensinar, filha. Minha mãe, olha, eu lembro que minha mãe, ela ia trabalhar, ela trabalhava na Cutrale, ela trabalhava no banco, né, de faxineira no banco também. Eu lembro que ela levava uma pequenininha no banco. E ela trabalhou na Cutrale, ela trabalhou no negócio de advogado. E a gente que fazia serviço em casa, as quatro irmãs. Minhas duas irmãs mais velhas, eu e a caçula. E revezava, cada um fazia uma coisa. Não tinha briga, não tinha nada. E não fazia. Ninguém reclamava de lavar louça. A gente só não lavava roupa, porque minha mãe que lavava todo fim de semana tudo. E não cozinhava feijão, porque ela tinha medo. A gente mexia em panela de pressão, mas ela era muito novinha, né? Aí quando eu peguei meus 13 anos, eu que lavava minha roupa só. Eu morava no fundo da casa dela, eu guardava tudo embaixo da minha cama numa caixa e lavava minhas roupas depois. Aí eu comecei a trabalhar na guarda mirim, depois eu entrei na minha zona. Então, fazia isso daí. E você tá fritando, que tá fritando a casa inteira? Dá pra você parar, menina? O fogão já tá um nojo. Eu limpei ele todinho ontem. Aí eu vou parar por aqui um pouquinho, gente. Aí que já deu 17 minutos. Aí é mais um papinho agora, menina, que eu tô tirando com vocês. Então, eu acho que eu ainda continuo com 8 seguidores, vamos ver. 9. Quem será que foi? São 9 agora. Tô feliz, gente, porque pra quem tinha 3, eu tava 5 atrás. Mas tá bom. Vai subir, com fé em Deus. Vamos lá. Eu vou também tentar não mais filmar tanto minha sobrinha, meus filhos. Meu filho mais velho não tem nada a ver, que ele tem 20 anos, agora a Maitê já tem 15, eu acho que ainda não pode. Aí tem o Samuel com 7 e minha sobrinha com 3, quer dizer, 4 anos, né? Aí eu vou tentar não estar gravando, tanto a gente aposenta cheio de fumaça, muito chica. Mas quando a gente chega, eu tô entupindo essa parte aqui, todinha aqui, assim. E, ó, já se trancou no quarto. Alguma arte ela aprontou. Aí eu vou. Não quero assistir Oxente, nem Oxe, menino. Não quero. Nem não quero. Aí, eu vou estar limpando então aqui, que nem eu falei pra vocês. E vou gravar só um pouco de cada coisa, né? Porque eu não sou mais aquela pessoa rápida que eu era antigamente na limpeza. Eu era muito ligeiro, era uma pessoa que, ai, era doente por limpeza, doente. Aí com a depressão e meu filho de 7 anos, e até mesmo a Maitê, sou muito desorganizada. Meu ex-marido também era, ele tá vivo, né? É muito desorganizado. Gente do céu. Eu odeio pessoas desorganizadas, jogam coisa em qualquer lugar, né? Meu filho mesmo, ele tem medo de arrancar a blusa, às vezes, na hora que ele chega da rua, joga na mesa.
Agora eu mesmo achei uma meia em cima do fogão que eu não uso, que fica o filtro, do meu filho de 7 anos. Agora eu não sei se eu recolhi o varal e acabei. Não é possível, porque eu sempre recolho. Tem roupa ali dela que eu recolhi quase agora, que é pra ela guardar no quarto dela, ela não guardou. Tem vocês lá, eu falei, ela fingiu que nem ligou pra mim. Tá aqui no vídeo falando pra ela, eu olhei pra cara dela, ela fingiu que, ó, pra mim. Né? E eu vou ver como que eu vou fazer aqui pra estar gravando pra vocês. Eu não sei se eu tomo banho já, gente, mas eu não tô tendo tomar banho agora, porque senão vai dar sono. Mas aí eu vou dar uma limpada aqui nessa bagunça aqui. Aí eu vou gravar pra vocês. Porque tá fogo, gente. Eu preciso. Essa cortina eu pus agora. Eu lavei a chinela todinha. Começou a chuva, aproveitei e lavei. Puxei a cama, como ela é box, dá pra puxar rapidinho. O problema é as duas gavetas aqui debaixo dela. Aí eu puxei ela e lavei a janela. Mas já tá sujo de novo. Aí aqui é os gatos que pula. Aí suja. Ali tem antena. Daqueles aparelhos que a gente ganha, né? Quando a gente tem um cadastro único, porque eu não recebo Bolsa Família. Eu entrei agora pra cidadania. E eu não desconectei ainda o cabo. Porque eu só coloquei pra experimentar, porque como eu pago a net, né? Então é o canal, o telefone e a internet. E eu não desconectei, meu filho montou a antena, tudo, ele ficou, eu tenho que tirar. Aí tem um menino que ele pediu meu ursinho de macaco. Eu falei pra ele, olha, eu te dou branco, que não tá branco, tá marrom. Porque eu preciso tirar esses ursos daqui, por causa da minha rinite, eu estou pegando muita poeira. Esse aqui eu não dou, não faço nada, que era um casal. Acho que eu já falei. Esse aqui é o machinho. Foi a finada vó do meu ex-marido quem deu pra mim, quando ele foi pro Paraná. Antes dela falecer, acho que bem antes dela falecer, não lembro. E ele esqueceu lá na tia dele, a outra. Aí eu fiquei, ele só me trouxe esse. Aí o outro ficou lá, a fêmea. Ficou lá aqui, aí escapou. Aí esse aqui não deu não, gente. A coquinha me deu. Eu lavei ele esse dia, até acho que vou rasgar ele. Ah, tá rasgado, olha. Eu vou ter que arrumar a linha branca pra costurar. Ele é fofinho. Eu ponho ele na minha cama, mas aí eu parei, tipo, porque eu já tenho muito travesseiro, que nem vocês viram, né? Mas eu vou ver se eu faço isso. É que eu fico aqui o dia inteiro no quarto, então não tem como minha cama ficar arrumada. Né? Eu quero mudar a cozinha pra pôr um notebook lá, porque eu tô me sentindo muito isolada. Eu já fico sozinha aqui em casa, e eu ficando só mesmo o tempo todo aqui no quarto, tô me sentindo muito isolada. E aí de vez em quando dá aquela tristeza, dá vontade de chorar. Então, preciso dar um jeito, né? Mudar a geladeira, onde é que tá com a minha geladeira lá de novo. E eu vou postar no meu notebook, porque do mesmo jeito que esse celular agora tem, eu vou pôr. Aí na hora que eu vou gravar outro vídeo, eu vou mostrar qual é o celular que eu comprei. Gente, ele é muito simples, tá? Mas assim, pra mim não importa. É, eu queria só um celular que desse pra gravar. Em primeiro lugar, atender ligação. Porque esse meu chip eu tenho em tudo quanto é lugar. Faz mais de anos, acho que faz uns 10 anos que eu tenho ele. E eu pago um plano dele, mas esse mês que passou eu não paguei, já cortaram, não dá pra me fazer ligação. E também tem internet nele, tudo, né? Com plano. E eu vou mostrar depois. Eu prefiro o simples, até porque mesmo que só queria. Eu não entendo o celular, pra falar a verdade. Não entendo. Esse aqui é a Motorola, eu nunca usei. Eu só usei o Samsung.
acho que não usei o primeiro celular, o segundo celular meu foi Motorola, o primeiro eu não lembro, que eu comprei do meu ex-cunhado. Logo meu ex-marido deu um jeito de da polícia pegar dele e levar embora. Aí meu ex-cunhado não quis buscar. Mas eu entendo ele porque, sei lá, né? Aquele que tinha as notas era dele, estava o nome dele, que teria que buscar. Aí eu mostro depois. Aí depois. Aí o penúltimo foi o LG, que esse meu marido vendeu. Aí depois foi esse daqui, porque ele me deu o LG e me deu esse Blue. Só que esse Blue eu levei na loja da minha tia, que ela tem uma loja aqui, uma não, ela tem umas três, acho que em Araraquara. Que é tudo pra peça, celular, coisas de celulares, capinha, controle de TV, essas coisas aí. E ela falou que ele não é falsificado. É, o problema dele é que as peças dele é tudo de São Paulo. E a tela dele que quebrou. Daí eu fui atrás de alguém pra consertar, eu sei que é caro. Mas aí eu falei, percebi, pô, se eu pagar uns R$ 300 pra consertar esse, a hora que eu vi esse aqui, é 600 e pouco. Eu pensei comprar um novo. Aquele ali tava dando sempre memória cheia, memória cheia. Eu via limpando memória cheia, memória cheia, memória cheia. Vírus, vírus, vírus. Seu celular tá lento. Que nem o notebook, mas o notebook tá lento, que tem vírus nele. Vou ter que mandar formatar, quando eu não sei. Porque eu não consegui ainda pegar o dinheiro lá do meu ex-marido, que ele tá pedindo pra eu ir atrás pra pegar, mas como levaram o papel do processo dele, não me devolveram, o advogado ficou com o papel. Não tem como levar, a firma pediu. Até o ticket de alimentação dele não veio. Aí já, gente, eu gravo. Vou pôr o celular pra carregar mais um pouco, já dá 26 minutos. Vou pôr meu celular pra carregar mais um pouco, porque eu tirei ele antes de ele terminar de carregar. Aí eu vou já tentar, tô começando a dar uma organizadinha aqui, me animar. E vou jogar o produto lá no banheiro também, né? Que eu. Pra deixar de molho. Mas aí eu gravo pra vocês, pelo menos essas partezinhas mais animadas, eu vou gravando, tá? Mas agora eu vou parar aqui porque deu 27 minutos e pouco, tá? São 3h41 da manhã. Por isso que eu não sei se eu vou terminar de fazer tudo isso. Mas se eu não terminar hoje, eu gravo amanhã. Porque amanhã à tarde meu filho vai estar aqui, o pequenininho, que ele não vai pra escola, tá? Pular. Não tem lar amanhã pra ele, porque é só pra quem fez. Vai participar do negócio de Natal. Ele só vai pra escola, eu acho que é o último dia dele de aula. E depois ele vai ficar em casa e na sexta ele vai pular. Aí eu vou gravando, senão amanhã eu termino de gravar, limpando a sala, organizando. É que eu não gosto de limpar quando eles estão aqui, porque eles ficam entre e saem, principalmente Samuel. Porque o Samuel não gosta que ele fique no quintal, porque ele tá no quintal, ele tá plantando rato. Se ele não tá no muro do fundo. Ele tá do lado e do fundo a casa é bem baixa, o meu muro é bem alto. Daqui pra lá, não. Mas de lá pra cá é fundo. A minha casa é alta, a deles é baixa. Então eu tenho que ficar atento. Que eu vou. Quando eu deixo ele sair um pouco lá fora, porque às vezes ele sai também pra rua e começa a gritar, ele não sei onde ele tá. Ele é bem ligeiro. Aí eu vou dar um jeito, gente. Eu vou parar por aqui porque tá muito, tá? Mas espera só um pouquinho, porque eu vou tentar gravar pelo menos arrumando meu quarto. Porque como que eu vou dormir com a cama assim agora? Eu vou ter que trocar um lençol ainda, porque eu coloquei, mas já sujaram meu lençol. Depois que a Mabi fez xixi no domingo, eu pus esse lençol. Que ela fez no sábado. No sábado à noite eu coloquei. E agora tá desse jeito. O edredom já secou, que ela mexeu também. Tá com os dois edredom ali. Aí eu vou ver o que eu faço aqui, tá, gente? Beijão e já já eu volto, tá? Me espera.